Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou o professor Nilson Farias, da Nippon Shoryu Karate Do e Kobudo Kyokai. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Se você já é inscrito, muito obrigado por estar voltando ao nosso canal. Vamos ao mais um vídeo. Mestre Teru Hayashi, Hanshi, Nono Dan, Hayashi Hashi Toryo. Teru Hayashi, Hanshi, Jodan Okinawa Kobudo Kenshin Ryu e Hanshi, Kyudan Karate pela Japan Karate Federation, JKF. Nasceu em Nara, a antiga capital do Japão, na ilha de Honshu, em 1924. Aos 14 anos, iniciou o seu treino de artes marciais no judô, tendo conquistado a patente de Sandan. Aos 24 anos e após a guerra, descobriu o karatê Goju-ryu e estudou com Seiko Higa, de 1949 a 1951. Seiko Higa foi discípulo de Shojin Miyagi e Kenjiu Higaona. Ao longo de sua vida adulta, ele demonstrou um fervor por aprender karatê, talvez igualado apenas por um de seus professores, Ken Amabune. Seu estilo é o resultado de mais de 50 anos de pesquisa e refinamento dos numerosos estilos de karatê de Okinawa e japonês que Hayashi estudou ao longo de sua vida. Começando em Osaka, Japão, o berço do Shitoryu, Hayashi estudou com Kensei Funiba, um discípulo-chefe do fundador do Shitoryu, Kenwa Mabune. Hayashi estudou brevemente com Mabune, mas sua instrução diária vinha de Kuniba, pelo menos no início. Não demorou muito, no entanto, para que o jovem Hayashi superasse experiência que Osaka tinha a oferecer. Certamente, haveria muitos kata para aprender e aperfeiçoar a técnica. Mas o que o jovem Hayashi mais queria eram novos desafios, novos rostos para kumite. Além disso, ele conhecia a história do karatê. Karatê veio de Okinawa, seu professor veio de Okinawa. O professor de seu professor veio de Okinawa. Então ele deveria ir para Okinawa. Assim foi que Teru Hayashi, um jovem com muita ambição, partiu para dominar o mundo, seus oponentes e a si mesmo. Hayashi fez o que poderia parecer uma insanidade para escolher o dojo onde estudar. Ele entrava no dojo e desafiava o sensei para uma luta. Isso enfureceu todos os alunos presentes no momento, e eles insistiram para dar uma lição naquele sujeito antes que seu amado sensei aceitar o desafio de um novato. Essa prática, alguns podem dizer corajosa, outros tola, e na verdade uma tradição honrada nas culturas japonesas e de Okinawa. É conhecido como Dojo Yaburi, desafio. Embora não seja praticado com frequência nos dias de hoje, na verdade era um protocolo comum quando Hayashi era jovem. A forma como funcionava era simples. O homem que lançou o desafio deve primeiro lutar contra o homem de classificação mais baixa no dojo. Se o desafiante derrotar o homem, então ele terá o direito de lutar contra o próximo homem de classificação mais baixa, e assim por diante até que o desafiante seja derrotado ou tenha ele mesmo derrotado o senpai do dojo, estudante número 1. Então, e só então, ele pode desafiar o próprio sensei. Mas, geralmente, tem o direito de escolher o tempo e o lugar como recompensa por seus esforços anteriores. Hayashi tornou-se famoso por esta prática e resultando em seu muito bom no kumite. Tanto que muitos dojo recusavam seus desafios e não
os deixavam entrar em suas portas. Claro que houve quem aceitasse. Se Hayashi fosse espancado em uma dessas escolas, ele ficaria e pediria treinamento. Afinal, o que ele tinha a aprender com aqueles que ele mesmo havia espancado? Foi dessa forma que Hayashi buscou não apenas conhecimento, mas respeito dos okinawanos. Como resultado de sua tenacidade, Hayashi conseguiu acumular muitas experiências em Okinawa. Seus professores primários em Okinawa foram Shoshin Nagamine e Kenko Nakaima. De Nagamine Sensei, ele aprendeu as linhagens dos kata de Shuri e de Tomari. Esses kata tendem a enfatizar posturas lineares longas e movimentos rápidos entre as posturas. Foi com este mestre que Hayashi aprendeu a forma do garça branca, Hakako. De Nakaima Sensei, Hayashi aprendeu uma obscura arte familiar chamada Ryu-Eiryu. Este estilo é um estilo de tigre do sul importada da China 4 gerações antes da chegada de Hayashi em Okinawa. Depois de um ano provando-se ao reverenciado Nakaima, Hayashi foi o primeiro não membro da família autorizado a estudar o estilo. Hayashi incorpora muito da teoria do Ryu-Eiryu em seu próprio sistema. Ao retornar ao Japão, Hayashi continuou seus estudos com Kosei Kuniba. De Kuniba, Hayashi aprendeu a maior parte do programa Shitoryu. E como tal, foram as versões Shitoryu do Nahakata que Hayashi foi ensinado e ainda ensina. Hayashi era o aluno número 1 de Kuniba e foi em seu leito de morte que Kuniba pediu a Hayashi que dirigisse sua organização até que seu filho, Sogo, atingisse um nível de maturidade para assumir a liderança da organização. Honrando os desejos de seu sensei, Hayashi tornou-se presidente da Seishin Kai até 1970, quando Hayashi entregou o manto da liderança ao legítimo herdeiro do estilo, Shogo Kuniba, e fundou seu próprio estilo, chamado de Hayashi-ha Shitoryu. Obrigado por assistir aos nossos vídeos. Se gostou, deixe um like, comente. Assista também os nossos outros vídeos. Até uma próxima. Obrigado, valeu!